A Rádio Mais FM traz com exclusividade para Joinville, show nacional com Tchê Garotos. Que tal fazer parte dessa grande festa e cantar junto com a gente os maiores sucessos do grupo? É por causa do meu jeito safado. Tá combinado. No dia 7 de julho, show com Tchê Garotos no Joinville Square Garden. Ingressos à venda nas lojas Rochelle Calçados, Rua Doutor João Colim 245 e no Pique Sul. Informações 3433-3000. Patrocínio Rochelle Calçados. Promoção exclusiva Mais FM.